E aí, gente, tudo bem? Sou o professor Renato Oliveira e, junto com o professor Marcão, somos os fundadores do Matemática para Passar e do método MPP. E nessa dica de hoje, no sabadão de carnaval, né? Nós estamos botando o nosso bloco do PAE aí para estudar, na verdade. Vamos ver uma dica de volume. Vamos lá? Deixa eu mudar aqui para o slide. Então, simbora. Vamos lá. Ó, <laughs> Perdão. Dica de PAE de volumes, questão de paralelepípedo. Está bem legal. Vamos assistir. Meu Instagram está aqui, ó, é prof.renatooliveira. Esse é o meu Instagram. Show de bola? O canal no YouTube é esse que você tá vendo, que é Matemática para Passar né, no YouTube. Inscreva-se se você não está inscrito. E minha página no Facebook é prof.renatooliveira. Troca o like, siga de volta, tamo junto, tá? Então vamos lá. Galera, primeira coisa do método MPP é sublinhar o que é importante. Ó. A caixa d'água de uma escola. Tem a forma de um paralelepípedo tem a forma de um paralelepípedo retângulo com 2 metros de comprimento 1,6 metro de largura 1,2 metro de altura estando nesse reservatório com água até a metade então só tem água até a metade o número de litros de água disponível para consumo equivale a ele quer o número de litros, de água disponível para consumo. O que a gente vai ter que fazer? Vai ter que calcular o volume, correto? E aí, depois dividir por 2. Só que, preste atenção, a gente tem que saber essa relação aqui antes. Porque ele quer o volume, olha aqui, vou botar de laranja, ele quer o volume em litros. E como a unidade, todas as unidades estão em metros, quando você calcular o volume, vai vir a metro cúbico. Então, eu preciso saber essa relação aqui. Ó. Se eu souber essa relação, eu já resolvo. Decímetro cúbico é a mesma coisa de litro. Deixa de bola. Decímetro cúbico é a mesma coisa de litro. Sabendo disso, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar 2 metros, que é uma medida, 1,6 metros, que é outro, e 1,2 metros, que é outro, e vou jogar todo mundo para decímetro. Por quê? Quando eu jogar para decímetro, eu vou calcular o volume, vai vir em decímetro cúbico. Como vai vir em decímetro cúbico, pessoal, o que, que eu faço? Eu já estou em litro, porque decímetro cúbico é a mesma coisa de litro. Aí eu tenho que saber a tabelinha. Como é que é a tabelinha? Só vou botar o que interessa, metro e decímetro, ok? O metro e o decímetro é um do lado do outro. Você vai passar de metro para decímetro, ou seja, você vai andar uma casa para frente. No 2, como a vírgula está aqui do lado dele, é só botar um zero. Então, dois metros são 20 decímetros. 1,6 metros é só andar uma casa para frente e 1,2 também. Então aqui fica 16 decímetros e aqui fica 12 decímetros, ok? Daí, pessoal, já dá para a gente calcular o volume. Renato, como é que eu calculo o volume do paralelepípedo, gente? Multiplica, tá? Multiplica as três dimensões sempre para calcular o volume. Do paralelepípedo, o que, é que a gente faz? Multiplica as três dimensões. Maravilha? Não precisa desenhar. Então, o volume vai ser 20 vezes 16, vezes 12. Pronto. Esse é o volume. Ok? Pessoal, 20 vezes 16, isso daí dá 320. Correto? 20 vezes 16 dá 320. Agora, 320 vezes 12, pessoal, isso daí dá 3.840, ou seja, o volume são 3.840 decímetros cúbicos. Esse é o volume. 3.840 decímetros cúbicos. Só que tem um porém: se você está em decímetro cúbico, obrigatoriamente você já está em litro, porque decímetro cúbico é a mesma coisa de litro. Maravilha? Daí. Não tem essa resposta, Renato. Meu Deus, o que eu faço? Gente, olha aqui, ó, de laranjinha. Ele pediu a metade. Então, eu vou pegar 3.840 e vou dividir por 2, que vai dar 1.920 litros. gabarito, letra D. Marco V da vitória na letra D e vamos ser felizes nesse carnaval no bloco do país. Show de bola? Tranquilo? Não vai embora, não, que eu quero falar com vocês aí. Tá legal? Não vai embora ainda, não. Olha para cá, vou mudar aqui o slide. Ó, nossa revisão final para o concurso de PAE é o nosso aulão da premonição. Nele você terá 40 questões, tá? 40 questões de matemática para revisar. 40 questões de matemática para dar aquela revisada no final. E nós estamos dando um bônus para você, um bônus mesmo. 20 questões de português. É a melhor revisão final de matemática português para esse concurso, tá? Português com a professora Débora Kelmer, que você já deve conhecê-la das nossas dobradinhas. Show de bola? Português para você arrebentar. Renato, quanto custa? A pergunta não é quanto custa, a pergunta é qual o investimento? Se você fosse só nesse daqui, o investimento seria de R$ 79,90. Só de português seria R$ 49,90. Num total, galera, de R$ 129,80. Mas hoje, sábado de carnaval, iniciou hoje, dia 2 do 3, sabadão de carnaval, demos início ao segundo lote. E no segundo lote, de 129,80, o seu investimento será de... Opa, R$ O seu investimento será de e 59,90 no segundo lote. Ok? Segundo lote, 59,90. Então aproveite, porque o segundo lote vai só até o dia 5 do 3. Já estou até avisando até quando vai o dia. Depois vai chegar o terceiro lote a partir do dia 6. Show de bola? Até 5 do 3 é o segundo lote. Show? Depois acaba aí o lote e aí já era. Show de bola? Tranquilo? Então aproveite. Como eu faço, Renato? O link. Tá aqui na descrição do vídeo embaixo, tem o link do aluno da premonição, o card, que é um izinho que passa aqui em cima também. E agora no final, em algum lugar aqui na tela, tem também essa, o link para você aproveitar. Então aproveite e vamos arrebentar. E olha só, deixa eu voltar aqui para mim, voltei. Então olha só, galera, gostou dessa dica? Show de bola, curte aí, comenta, dá dica aí de. Assuntos, tudo mais, o que você gostaria de ver aqui no Matemática para passar, vamos interagir, trocar essa ideia que para a gente não tem preço. E amanhã, às 11 horas, o bloco do PAEI continua. Vou fazer um aulão ao vivo para o concurso de PAEI, 11 horas da manhã, deixa anotado aí. E todo dia vai ter dica aí no carnaval, eu sou bloco rumo à aprovação. Show de bola? Gente, um beijo, até amanhã, 11 horas da manhã, valeu!